porta, como nós sempre fazemos, né? Nós costumamos ir atrás e fizemos o contato com o Arno e fomos extremamente bem recebidos lá em New Jersey, na época, e conversando com ele. E a primeira pergunta, lembrar que meu tema era liderança de líderes. A minha primeira pergunta para o Arno foi: como é que é esse negócio liderar 3 mil cientistas? A primeira coisa que ele disse foi: eu lidero 3 mil cientistas, mas eu não quero, como líder, competir com eles. Primeira coisa, eu estou do outro lado da coisa. Eu estou do lado das perguntas e não das respostas. E meu papel como líder é assegurar que esses 3 mil cientistas, todos eles, estejam trabalhando em equações extremamente desafiadoras. A segunda coisa é assegurar que todos eles estejam altamente motivados. Achei extremamente coerente isso. Então, podemos ter pessoas brilhantes, desmotivadas. É só imaginar o que vai aparecer a partir disso. Mas eu disse: mas, Mr. Pentias, como é que você motiva alguém até que já ganhou o prêmio Nobel? Ele disse: eles podem ter ganho todas as medalhas, inclusive o prêmio Nobel, mas continuam sendo seres humanos e precisam de reconhecimento. Para ilustrar como ele motivava, que era, na verdade, a essência da minha pergunta, ele se levantou, era uma sala bastante grande e tal, nós estávamos numa mesa de reunião, ele se levantou e abriu vários armários, embutidos, assim, aquelas portas, abriu todas as portas, assim. E lá eu vi uma grande quantidade de presentes, livros raros, tinha obras de arte, tinha pequenos objetos, tinha um monte de coisa lá dentro. Mas eu também vi lá, num canto, barras de chocolate de 5 quilos, desse tamanho, chocolate suíço. Né? E aí ele falou: está vendo aqui, Oscar? Suponha que nós estamos nessa mesa de reunião, vem um chefe de um departamento e apresenta assim um report fantástico. Primeiro, sou extremamente generoso nos elogios que eu faço. Mas eu também vou ao armário e, para tangibilizar o meu apreço, eu vou lá e pego um presente e dou para o cara. Agora, só imaginem comigo, né? Um prêmio Nobel de 50 e poucos anos dando para outro prêmio Nobel de 50 e poucos anos uma barra de chocolate de 5 quilos. Essa é uma cena interessante, né? Entender da natureza humana. E aí ele, para arrematar, ele disse: Oscar, sabe qual é a grande vantagem de dar uma barra de chocolate de 5 quilos para alguém? Primeiro, que ele não vai conseguir comer sozinho e vai ter que dividir com a equipe. Segundo, ele vai chegar ao seu departamento, está todo mundo sabendo que está tendo essa reunião, né? Então, ele vai chegar ao seu departamento e não vai passar despercebido. Está chegando com o troféu. Essas pessoas extraordinárias, primeiro, assim, o cara é prêmio Nobel, dirige um centro de inovação extraordinário e tal, e todas essas pessoas que chegam a essas posições, eu trouxe dezenas e dezenas dessas pessoas, são pessoas simples. Só que agora eu não sei se elas subiram e chegaram até lá porque são simples ou ficaram simples depois e chegaram lá. Nunca vou descobrir, né? Mas a simplicidade é algo que caracteriza essas pessoas. E a outra é pessoas que entendem de gente. Então, assim, a gente pode definir de forma muito complexa, né, digamos assim, o que é ser um líder. Mas, para mim, é assim: é o cara que entende de gente. Bom. Por
Porque se a gente olha um pouco as inovações que já estão implantadas ou foram implantadas nesses últimos séculos, a gente vê muitos paradoxos, muitos paradoxos. De vez em quando, inovações extraordinárias que favorecem parte dos stakeholders e prejudica outros. Paradoxo. Investimentos enormes para inovar em coisas supérfluas e falta inovação para coisas essenciais à vida. Está acontecendo. Outra coisa interessante, assim, coisas que até, inovações que beneficiam esta geração que vive hoje, que prejudica as gerações que estão por vir. Então, se a gente começa a botar uma lente, bota uma lente no processo como nós inovamos, e nós somos guiados por essa pergunta, para que nós estamos inovando mesmo? De repente a gente começa a ver os paradoxos, e talvez isso seja fonte de inspiração para que a gente não continue a reproduzir esse tipo de paradoxo daqui para frente. E é aqui que eu faço uma conexão assim, total, total, entre inovação e responsabilidade social, responsabilidade ecológica, responsabilidade econômica, tudo. Inovação responsável. E, de repente, é um quadro novo que aparece à nossa frente.